lindo cropped, feito com menos de um novelo do fio neon. Quem gostou, deixa aquele like, se inscreva aí no canal e ative o sininho na opção todas. Assim, toda vez que eu postar uma nova videoaula, o YouTube avisa vocês. Olá, meus amigos e minhas amigas aqui do canal, tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus, tudo bem. Bem-vindos, bem-vindas novamente aqui ao meu canal. E na videoaula de hoje nós vamos fazer um lindo cropped. E para essa videoaula, eu comprei o fio Neon Verão da Círculo. Ele vem com 406 metros. Essa cor que eu comprei é o Pink Neon, é 6372 a cor. A agulha sugerida aqui, olha, é de 2,5 a 3,5, tá? E o tex dessa linha é a 369. Ela é um pouco mais fininha que a Charme. 406 metros, eu já falei. Queria ver quanto que vem em gramas. Aqui, olha, 150 gramas, tá? E nós vamos precisar também, olha, eu vou usar agulha de 2,5 milímetros. Nós vamos precisar de um parzinho de bojo, marcadores, agulha de tapeçaria para arremate dos fios e tesoura, tá bom, gente? Primeiro a gente vai começar fazendo o bojo. Olha que lindo que ficou esse bojo aqui. Eu já coloquei um aqui por dentro, mas olha que lindo que tá ficando. E nós vamos começar por ele, tá bom? E aqui, gente, eu fiz uma tabelinha para vocês com alguns tamanhos e com uma linha mais fina e uma mais grossa. Com uma linha mais fina, gente, tipo a Anne, ou sei lá, uma linha mais fina aí que vocês tiverem, que vocês queiram usar, no tamanho P, nós vamos começar com 16 correntinhas e nós vamos fazer 7 voltas desse ponto aqui, ó, tá? No M, vocês começam com 18 e vamos fazer 8 voltas. No G, vocês começam com 20 correntinhas. E vamos fazer 9 voltas e no GG 22 correntinhas para começar e 10 voltas. Para a linha Charme Bela ou essa neon da Círculo aqui, gente, as três têm mais ou menos o mesmo tex. Só essa neon que é um pouquinho mais fina e eu achei que ficou até mais bonito porque ela fechou bem os pontos. Para o tamanho P, vocês começam com 14. Para o tamanho M, vocês começam com 16, para o G com 18 e para o GG com 20, porque a linha mais grossa vai dar praticamente o mesmo tamanho daqui. O P vocês façam com 6 voltas, o M com 7, o G com 8 e o GG com 9. Eu estou fazendo esse daqui, ó. Estou fazendo um tamanho M. Então, eu comecei aqui com 16 correntinhas, tá? E eu fiz 7 voltas, olha, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, 7 voltas. Estou usando um bojo tamanho 40, ó, tá? Porque ele tem que ficar um pouquinho menor que o cropped, que o busto aqui, né? Então, eu achei que esse deu certinho, tá? Então, agora nós vamos começar a nossa videoaula. Faça um print aqui, olha, dos tamanhos. E depois vocês vão usando. E aqui também eu fiz uma marcaçãozinha, gente, que eu fiz 110 correntinhas para fazer esse marril aqui para amarrar no pescoço, né? Esse cordão. Eu fiz com 110 correntinhas mais umas, então eu fiquei com 110 pontos no total, tá bom? Então vamos lá começar a nossa videoaula, pedindo a Deus que me ajude. Oriente, faça com que tudo dê certo e que a videoaula agrade a todos.
Bom, como eu falei para vocês, eu vou fazer um tamanho M. Então, eu vou começar fazendo 16 correntinhas. Então, vamos lá, ó. Faço a laçadinha inicial. Essa eu não conto, né? A laçadinha. Então, agora a gente vai começar a fazer, olha. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16. Fiz minhas 16 correntinhas. Seguro essa última correntinha que faço mais três correntinhas. Volto nessa que eu segurei ou na quarta correntinha, faço um ponto alto. Venho na próxima correntinha aqui, olha, um ponto alto. Próxima correntinha, um ponto alto, e vou fazer assim até eu chegar lá na minha primeira correntinha aqui, olha que nós começamos a fazer, e eu volto com vocês. Nós vamos ter aqui um total de 17 pontos altos. Bom, gente, tô fazendo aqui, olha, ficou minha última correntinha aqui sem fazer, e até agora que eu tenho 16 pontos, tá? Vou colocar mais um nessa. Que nós vamos ficar com os 17 pontos que eu falei. E dentro dessa mesma correntinha, eu vou colocar mais dois pontos altos, olha. Coloco um e dois. Então, nessa última correntinha aqui, nós ficamos com três pontinhos altos. Eu faço duas correntinhas de espaçamento. Volto nessa mesma correntinha e aqui eu vou colocar mais três pontos altos, olha. Um, dois e três. E agora aqui eu sigo em cima de cada correntinha aqui, de cada pontinho, faço um ponto alto para cada ponto. E eu vou fazer assim até eu chegar de novo nesse comecinho aqui, já vou segurando essa linha aqui para ir arrematando ela, tá bom? Já já eu volto com vocês. Então, gente, com esse aumento que nós fizemos aqui de três pontos, nós vamos de dois pontos na realidade, né? Nós vamos ter aqui um total de 19 pontos de um lado e nós temos que ter os 19 pontos do outro. Então, aqui eu tô terminando minha carreira, olha. Vou trabalhar o último ponto, ou penúltimo ponto, e em cima aqui da correntinha, gente, nós temos que colocar mais um pontinho, tá? Então, vocês sempre nessa primeira carreira, certifiquem-se se tem a mesma quantidade de ponto de um lado e de outro. Se você estiver seguindo igual o meu, você vai ter que ter aqui 19 e 19. Subo aqui três correntinhas. Viro o trabalhinho, esse primeiro ponto meu já é as correntinhas, venho no segundo e vou trabalhar um ponto alto para cada pontinho alto da carreira de base, né? Dessa primeira carreira aqui. Então, trabalho um ponto alto para cada ponto alto. Vou fazer assim até chegar lá no aumento. Olha, cheguei aqui. Até o último pontinho antes dos três que nós fizemos no mesmo pontinho. Continuo um pontinho alto para cada pontinho aqui, ó. Faço os três pontinhos normalmente. E eu venho agora aqui no espaço de duas correntinhas. E aqui dentro eu coloco mais três pontos altos. Um. Dois e três. Faço duas correntinhas de separação, volto no mesmo lugar e faço três pontos altos. E agora eu sigo fazendo ponto alto em cima de ponto alto. Faço nos três aqui que é do aumento, né?
e sigo fazendo ponto alto em cima de ponto alto. Vou fazer até o final e volto com vocês. Cheguei aqui no finalzinho, gente, eu não posso esquecer das correntinhas, tá? Tem que fazer meu último pontinho alto em cima dela. Subo três correntinhas, viro. Esse primeiro ponto aqui já é o meu, com as correntinhas já é meu primeiro ponto, venho aqui no segundo e vou fazer novamente até chegar lá no espaço de duas correntinhas, tá? Chegando lá, eu volto com vocês. Tudo normal agora, gente. Um ponto alto para cada pontinho alto de base aqui. Vou trabalhar toda essa parte aqui até chegar aqui, ó, na onde tem as duas correntinhas e volto com vocês. Cheguei aqui, olha, novamente no meu espaço de duas correntinhas, coloco três pontos altos. Duas correntinhas de espaçamento e no mesmo lugar mais três pontos altos. E desço fazendo ponto alto em cima de ponto alto. E assim, gente, essa sequência nós vamos fazer pela quantidade de carreiras que você vai fazer para cada tamanho, como eu passei lá, tá bom? Como eu tô fazendo o M, eu vou fazer com sete carreiras. Se você for fazer o P, você faz com seis. Se você for fazer o G, você faz com oito. E o GG com 9 e até 10, né? Dependendo do tamanho do busto da pessoa, você pode ir aumentando de acordo com o tamanho que você acha que fica legal. Tá bom? Aqui não tem assim uma regra específica. Você faz assim, vai fazendo as carreiras de acordo com o que você acha que vai ficar bom. E aqui para a linha mais fina também a mesma coisa, tá bom, gente? Então eu vou fazer o meu aqui. A hora que eu tiver feito as 7 carreiras, eu volto com vocês. Bom, gente, olha, terminei aqui minhas 7 carreiras, olha, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, 7 carreirinhas, tá? E ele fica assim, olha que lindo. E agora a gente vai fazer assim. Fez a última carreirinha aqui, não esqueçam, gente, das correntinhas, tá? Senão fica essa parte de baixo, vai ficar torta. Então, agora nós vamos fazer assim, olha. Eu vou fazer uma correntinha, viro o trabalhinho, venho nesse primeiro pontinho agora, olha, e vou fazer um ponto baixo. Próximo pontinho, um ponto baixo. Próximo ponto baixo. E eu vou fazer toda essa parte aqui até chegar aqui, ó, no espacinho de duas correntinhas. Vou fazer todo em ponto baixo, tá? Ó, ponto baixo, ponto baixo. E eu vou fazer assim, já volto com vocês já já. Gente, cheguei aqui, ó, no vãozinho das duas correntinhas. Vou introduzir a agulha aqui no vãozinho e vou fazer um ponto baixo. E agora aqui eu vou subir 110 correntinhas. Então, eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Eu vou fazer mais 100 correntinhas e volto com vocês. Pronto, gente, fiz as 110 correntinhas. Agora eu faço mais uma. Não trabalho nessa que eu fiz, venho na próxima e eu vou descer. Fazendo pontinho baixo para cada correntinha que nós fizemos. Então, nós vamos ter que ter aqui 110 pontinhos baixos. Vou fazer aqui e já já eu volto com vocês, tá bom? Gente, fiz aqui, olha, todo o meu cordão de pontinhos baixos, olha que lindo que fica.
Venho aqui, olha, tenho a última correntinha aqui, não posso deixar de fazer. Daí, eu venho novamente aqui no meu espaço, ó, e vou fazer um ponto baixo. E agora, eu sigo fazendo ponto baixo em cima de ponto alto. Para cada pontinho alto que eu tenho aqui, eu faço um pontinho baixo. Vou fazer até aqui embaixo e já já eu volto com vocês, porque daí nós vamos emendar com a outra parte. Gente, tô terminando aqui, ó. Aqui eu tenho meu ponto alto e aqui eu tenho as correntinhas, ó. Não posso esquecer de fazer meu pontinho baixo em cima da terceira correntinha. Agora, aqui, gente, vocês podem fazer tanto uma, duas ou três correntinhas para unir com o outro lado. Eu vou fazer apenas duas. Vou vir aqui, olha. Vou introduzir minha agulha no último ponto baixo aqui que eu fiz. E vou unir uma parte na outra com um baixíssimo, tá? Aqui fica meio apertadinho de fazer. Porque, ó, aí eu já uni, olha, eu vou fazer uma correntinha aqui. Enroscou. De novo, gente, vamos lá. Enroscou ali o fio. Eu vi que tava meio difícil de... Vem aqui, olha. No último pontinho baixo que nós fizemos aqui. Eu faço assim, ó. Primeiro, eu introduzo aqui. Puxo com baixíssimo. É que é meio dificinho mesmo, porque o pontinho fica bem apertado, ó. Ó, e aqui eu encerro a carreira com baixíssimo. Faço uma correntinha. E aqui, olha, a gente já pode cortar o fio e puxar, ó. Então, aqui, ele já ficou emendado, olha. As duas partes ficam do mesmo lado. Pode ver que aqui, olha, é o relevinho que fica e aqui também, ó. E agora nós vamos dar continuidade, tá? Eu vou tirar esse bojo aqui para não me atrapalhar. E vamos dar continuidade aqui no nosso cropped. Gente, tem a minha laçadinha aqui, ó. E eu venho no pontinho baixo aqui, insiro minha agulha, acerto o meu ponto aqui, puxo. E aqui eu vou fazer uma correntinha. Volto no mesmo lugar e vou fazer um ponto baixo. E aqui, ó, a gente já vai pondo todos esses fios aqui, ó, para esconder. E aqui, gente, em cada pontinho alto que tá deitadinho, nós vamos fazer dois pontinhos baixos, ó. Isso para dar uma sequência aqui, ó, nesses pontos. Então, aqui, em cada ponto alto que tá deitadinho, a gente faz dois pontinhos baixos. E já vamos segurando os fios aqui atrás para ir arrematando, né, gente? Aí eles ficam mais presinhos. Aqui eu vou puxar depois que ele veio para frente, ó. Eu vou fazer aqui e já volto com vocês. Cheguei bem aqui no centro, gente. Não pode esquecer que aqui nós temos um pontinho baixo, tem que trabalhar ele, ó.
tá? Aqui nós temos duas correntinhas ou três, conforme vocês colocarem, vocês colocam o número de pontos aqui. Eu vou colocar dois, porque eu fiz duas correntinhas. Aí já venho no outro pontinho aqui, olha, e já faço um ponto baixo. Opa, peraí. Tava ao contrário aqui, gente. Hoje eu não tô muito legal, tá? Me perdoem. E aqui também, ó, tem um pontinho baixo, a gente faz um pontinho baixo em cima do pontinho baixo. E agora que segue fazendo ponto baixo, dois pontinhos baixos para cada ponto alto que tá aqui deitadinho, tombadinho, né? Segurando todos os fios já para ir arrematando. Olha como que vai ficando bonito. Gente, aqui, olha. Nesse último pontinho baixo aqui, olha, eu faço meu último pontinho baixo. Tá? E agora aqui eu levanto três correntinhas. Viro o meu trabalhinho, que nós vamos trabalhar com carreiras de volta. Laçadinha na agulha, que eu vou pular aqui. Esse é meu primeiro ponto. Eu vou pular um, dois. No terceiro, eu vou fazer um lequinho, olha. Três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos no mesmo pontinho de base. Agora eu faço quatro correntinhas. Vamos fazer três, vai. Três correntinhas, vou pular. Um, dois, três, quatro. No quinto pontinho, eu vou fazer novamente, ó. Três pontos altos no mesmo pontinho de base. Duas correntinhas. Volto no mesmo lugar. E faço mais três pontos altos. Vai ficando assim, ó. Aqui eu acho que a gente pode pular um, dois, três, quatro, cinco. Vamos pular seis. Gente, eu tô fazendo junto com vocês, tá? Nós fizemos três correntinhas. Então aqui a gente pula assim, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. No sexto, a gente vai fazer novamente. Três pontos altos. Duas correntinhas. E mais três pontos altos no mesmo ponto de base. Agora ficou melhor. Faço três correntinhas. E novamente, pulo um, dois, três, quatro, cinco. No sexto ponto, eu vou fazer novamente o meu lequinho com três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos no mesmo ponto de base. Vou seguir assim até o final da minha carreira e volto com vocês. Gente, tô terminando aqui, olha. Que eu pulo um, dois, três, quatro, cinco, seis. Se vocês precisarem pular uma mais aqui no finalzinho, pode pular também, tá? E aqui eu vou repetir o meu lequinho.
Vou fazer aqui as minhas três correntinhas, como eu fiz aqui no começo, ó. Vou pular um, dois. No terceiro era para eu fazer o ponto alto, mas eu vou fazer aqui, não tem problema, tá? Faço meu último ponto alto aqui, olha, dentro do último ponto. Subo três correntinhas, dou a minha viradinha, laço minha agulha e venho aqui, olha, no primeiro pontinho, faço três pontos altos. Novamente, vou fazer o lequinho. Duas correntinhas. E mais três pontos altos. Agora, eu vou fazer um ponto, uma correntinha, venho aqui, faço um ponto baixo no intervalinho de uma correntinha com a outra, faço outra correntinha, venho no próximo e faço três pontos altos. Duas correntinhas, novamente. Novamente, gente, olha, faço uma correntinha, venho aqui nesse próximo, no espacinho, olha, das três correntinhas que nós fizemos, introduzo minha agulha, faço um ponto baixo, uma correntinha e vou novamente lá no meu lequinho e faço outro lequinho. Duas correntinhas, volto aqui e faço três pontos altos. Uma correntinha, venho novamente aqui no espacinho, olha, das três correntinhas, faço um pontinho baixo, faço mais uma correntinha e vou pro meu lequinho. Vou fazer isso a minha volta toda, a minha carreira toda e depois eu volto com vocês. Olha, gente, tô terminando aqui, fiz uma correntinha, venho aqui no último espacinho de três correntinhas, uma correntinha, e aqui faço meu último leque. Duas correntinhas, mais três pontos altos no mesmo espacinho. E encerro a minha carreira na terceira correntinha de baixo para cima, fazendo um ponto alto. Subo três correntinhas. Novamente, gente, a gente vai repetir essa primeira carreira aqui, ó. Venho aqui pro meu lequinho, faço três pontos altos. Duas correntinhas. Venho no mesmo lugar, faço três pontos altos. Três correntinhas, agora novamente, nós vamos repetir a primeira carreira. Laçadinha na agulha, venho para o outro pontinho e faço três pontos altos. Duas correntinhas de espaçamento para o leque, venho no mesmo lugar e faço mais três pontos altos. E eu vou fazer assim por toda a minha carreira e já já eu volto com vocês. Gente, fiz aqui meu último lequinho e igualmente os demais, a gente termina com um ponto alto na terceira correntinha aqui, ó, contadas de baixo para cima. Subo três correntinhas e agora, gente, vocês podem fazer essa repetição dessas duas carreiras aqui quantas vezes vocês quiserem. Eu vou fazer essa aqui como a minha última, porque a pessoa que encomendou não quer muito grande essa parte. Então, eu vou fazer essa última já dando acabamento. Subo aqui, viro, né? Venho aqui, faço meus três pontos altos. E
E agora aqui, ao invés de eu fazer duas correntinhas, eu vou fazer três. Já vou voltar aqui, ó, e vou fazer um picô nessas duas laçadinhas. Puxo e puxo. E volto aqui e faço mais três pontos altos. Um, dois e três. Aqui eu faço uma correntinha igual à segunda carreira. Venho aqui, faço um ponto baixo, uma correntinha e vou novamente no próximo lequinho e faço três pontos altos, três correntinhas aqui para fazer o picô, volto nessas duas, puxo e puxo duas. Venho aqui e faço novamente três pontos altos. Faço uma correntinha, venho aqui no espacinho de uma corrente de três correntinhas, faço um ponto baixo, novamente uma correntinha, venho e vou fazer tudo até eu terminar a minha carreira. Venho aqui, olha, nas duas laçadinhas e faço um picô. Volto e faço mais três pontos altos. Vou terminar minha carreira e volto com vocês. Olha que bonitinho que fica. Termino aqui a minha carreira do mesmo jeito, pegando a terceira correntinha de baixo para cima e faço um ponto alto. Nossa, gente, essa linha ela desfia muito, viu? E aqui, olha, eu faço uma correntinha e posso cortar o meu fio. Olha que graça que fica, gente. E aqui, olha, vocês podem fazer quantas carreiras vocês quiserem, tá? Fica assim à vontade da pessoa. Pode fazer bem comprida, pode fazer várias carreiras. Eu aqui vou fazer só duas, porque a pessoa não. Gente, eu fiz um lado aqui, olha, para vocês terem a noção de como que vai ficar essa amarração, olha. Eu fiz a tirinha para amarrar aqui atrás, né? Dobra aqui e amarra. Então, eu para vocês verem como eu entrei aqui em cima um pouquinho, ó, que é para ficar mais fechadinho na parte do embaixo do braço, tá? Então, gente, desse lado aqui eu comecei daqui pra cá, tá? Agora desse lado, para que os pontos fiquem iguais, eu vou começar daqui pra lá, tá? Então, o que eu fiz aqui? A partir não desse daqui, mas desse daqui, eu marquei oito ou com esse contando com esse aqui, nove pontinhos e coloquei o marcador. Mesma coisa que você faz de um lado, você tem que fazer do outro para ele ficar igualzinho. Então, eu vou começar aqui, ó, em cima desse primeiro pontinho aqui que eu terminei o do lado de lá, em cima desse primeiro pontinho. Então, aqui a gente faz a laçadinha inicial, dá uma ajustadinha no ponto, e eu venho aqui, olha, em cima desse ponto aqui. Vou introduzir minha agulha aqui, ó, e vou puxar. Já vou segurar os dois fios para cá, para ir arrematando. E aqui eu vou levantar três correntinhas que equivale a um ponto alto. E dentro de cada vãozinho aqui que tem o meu ponto alto, eu vou colocar três pontos altos. Olha, um, dois e três. Com essas correntinhas aqui, olha, fiquei com quatro. Venho aqui para o próximo espacinho aqui, ó, e vou colocar mais três pontos altos. Venho para o próximo pontinho alto aqui, deitadinho, que é esse espacinho aqui, ó. Coloco mais três pontos altos.
E dentro desse espacinho pequenininho aqui, olha que tem o primeiro pontinho, a gente também coloca três pontos altos. Olha, vai ficando assim. E agora aqui, olha, nesse primeiro ponto baixo é um ponto alto. Agora aqui no próximo ponto baixo, um ponto alto. E eu vou fazer até chegar lá na minha marcação. E aqui, gente, onde tá o meu marcador, eu tiro e faço meu último pontinho alto. Agora, nas próximas carreiras, a gente vai começar a fazer diminuição dos dois lados, tá? Então, eu vou subir três correntinhas aqui, vou virar o meu trabalhinho. Venho aqui no próximo ponto, ó, aqui esse ponto primeiro meu aqui é o das correntinhas. Venho nesse daqui, vou introduzir minha agulha, vou puxar e vou puxar somente duas laçadinhas. Fico com duas na agulha. Venho para o próximo, introduzo minha agulha, puxo duas, fico com três e puxo todo mundo junto. Então, aqui, olha, dois pontos eu fiz um. E agora eu vou caminhando até faltar três pontinhos para mim terminar a carreira. Faltando três pontinhos, eu volto com vocês. É agora que é ponto alto em cima de ponto alto normal. E aqui, gente, ó, cheguei no finalzinho. Eu tenho meus dois pontinhos e as correntinhas. Então, nesses dois pontinhos, o primeiro, o antepenúltimo, eu faço um ponto alto e não termino. O penúltimo, eu introduzo a agulha, puxo. Puxo duas, fico com três, puxo todo mundo junto. E encerro a minha carreira na terceira correntinha aqui, olha, de baixo para cima, com um ponto alto normal. Então, aqui a gente já diminuiu dos dois lados. Subo três correntinhas, vou fazer a mesma coisa na próxima carreira. Eu tenho aqui, olha, o primeiro ponto, que é o ponto da correntinha, eu venho no ponto da diminuição, ó. Coloco minha agulha. Puxo, fico com duas laçadinhas na agulha, venho no próximo ponto seguinte, né? Puxo duas, fico com três, puxo as três. E vou fazer assim até faltar três pontinhos lá no final para completar minha carreira. E agora é ponto alto em cima de ponto alto e eu já já volto com vocês. Gente, tô chegando ao final da carreira aqui, olha. Eu tenho esse ponto, eu tenho o ponto da diminuição e tenho as correntinhas. Então, vamos lá. Introduzo a agulha. Puxo duas correntinhas, fico com duas na agulha. Venho no ponto aqui da diminuição, olha. Introduzo minha agulha, puxo. Puxo duas e puxo três. E na correntinha, não pode esquecer, encerro a carreira com um ponto alto. Novamente, vou fazer mais essa carreira com vocês. Aí depois eu volto, a hora que a gente estiver chegando nesse pedacinho aqui, ó. Então vamos lá. Fiz as três correntinhas, venho aqui no ponto da diminuição. Puxo um ponto, não termino. Fico com duas laçadinhas, vou no próximo. Puxo duas, fico com três, puxo todo mundo junto. Vou fazer assim até o final da carreira e volto. Ó, tenho esse pontinho e o da diminuição e as correntinhas. Vamos lá. Introduzo minha agulha nesse ponto, puxo. Puxo duas laçadinhas, fico com duas, vou no pontinho da diminuição. Puxo duas, fico com três, puxo todo mundo junto. E novamente, encerro a minha carreira aqui, fazendo um ponto alto nas correntinhas. Vou fazer assim até eu chegar aqui, olha. Até eu chegar nessa diminuiçãozinha aqui, a hora que eu tiver nessa carreira que eu volto com vocês.
Gente, cheguei aqui, olha, vocês podem perceber que eu tenho um, dois, três, quatro, cinco e seis pontos, tá? Ó, contando aqui pelas correntinhas, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então, agora a gente vai fazer assim, olha. Levanto três correntinhas, viro meu trabalhinho, venho aqui na primeira, faço a minha diminuição, ó. Puxo todo mundo junto. Agora, novamente, eu vou fazer outra diminuição, ó. Introduzo agulha, puxo. Introduzo agulha, puxo. Puxo duas, fico com três. E agora, venho aqui no último pontinho e faço um ponto alto. Então, olha, eu tinha seis, eu fiquei com um, dois, três, quatro pontos, tá? Agora eu faço assim, olha, eu subo três correntinhas, viro meu trabalhinho, eu tenho quatro pontos. Eu vou introduzir a minha agulha no ponto da diminuição, puxo duas, laçadinha na agulha, venho no ponto da outra diminuição, puxo duas e puxo todo mundo junto. E vou nas correntinhas aqui e faço um último ponto. Então, aqui nessa carreira, eu fiquei com três pontos. Então, eu faço uma, duas, três correntinhas, viro meu trabalhinho, venho aqui no pontinho da diminuição, faço um ponto alto, e venho nas correntinhas e faço um ponto alto. E eu vou fazer assim agora, três pontos altos, para fazer a minha corrente. Ó, venho aqui no do meio. E venho aqui nas correntinhas. Então, nós vamos caminhar agora, ó, mostrar para vocês pro lado de cá, por isso que eu fiz o outro lado para mostrar para vocês. Olha, eu fiz aí lá. Com três pontos eu fiz, contando com essa da diminuição, fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. 38 carreiras e na última eu fiz mais uma diminuição para ficar um biquinho, tá bom? Então, eu vou seguir assim até eu fazer o mesmo número de carreiras que eu fiz naquele lá, fazer nesse daqui. Agora é só assim, gente, é ponto alto em cima de ponto alto, vira, venho no pontinho do meio, faço um ponto alto. E vou nas correntinhas aqui, faço um pontinho alto. Novamente, três correntinhas, viro o trabalhinho, venho no pontinho do meio aqui, ó, faço um pontinho alto. E vou nas correntinhas e faço um pontinho alto. Vou fazer a minha aqui e volto com vocês. Gente, fiz aqui as minhas 38 carreirinhas, né? Agora eu faço assim, olha, uma, duas, três correntinhas. Viro meu trabalhinho, venho no pontinho do meio, faço um ponto alto, não termino, fico com duas, e venho na correntinha, faço um ponto alto, fico com três, puxo todo mundo junto. A linha desfia, enrosca, não vai. Ó, fiquei com três. Agora eu puxo todo mundo junto e encerro a carreira. Faço uma correntinha aqui, corto a minha linha e puxo bem. Agora a gente vai fazer um detalhe aqui nessa frente, ó, tá? Para ela não ficar muito aberta aqui, a gente vai fazer um detalhe aqui. Bom, gente, aqui, olha, eu já dei a minha laçadinha inicial aqui. Agora só falta acertar a largura aqui do ponto, né? Então, a gente vai vir aqui, ó. Vocês estão vendo aqui que nós temos
uma, duas. Na terceira correntinha aqui, ó, nós vamos introduzir nossa agulha. Vou colocar aqui, ó, o pontinho. E aqui, nós vamos fazer quatro correntinhas, ó. Esse comecinho é meio difícil. Ó, uma, duas, três e quatro correntinhas, tá? Depois a gente vai esconder aquele pontinho. Venho aqui e conto. Um, dois, três e insiro a minha agulha aqui e faço um baixíssimo. Olha, unindo uma parte na outra. Agora eu venho aqui e vou subir três pontos baixos com três baixíssimos. Olha, um, dois e três. Agora aqui eu faço duas correntinhas, viro meu trabalhinho e aqui no meio, ó, eu vou fazer um leque com três pontos altos, ó, um, dois, três pontos altos, duas correntinhas. Vou contar aqui, olha, não esse que eu trabalhei, conto um, dois, três, venho aqui e faço um baixíssimo. Opa, errei, gente, peraí, tem que fazer um leque, perdão. Eu faço três, desculpa, é a pressa. Três pontos altos, duas correntinhas e mais três. Deixa eu pôr já essa linha aqui pra mim. Depois eu dou um fim nela. Uma, duas e três. Perdão, viu, gente? Ó. Agora eu faço duas correntinhas, conto. Um, dois, três, faço um baixíssimo aqui. Ó, vai ficar assim. Daí, eu subo novamente. Três, ó, pontos baixíssimos. Faço duas correntinhas. Viro meu trabalhinho e aqui dentro novamente, aqui, gente, a gente pode até fazer três correntinhas, tá? Para não fechar muito. Novamente, eu coloco o meu lequinho, três pontos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos. Duas correntinhas, conto aqui. Esse é o que eu trabalhei: um, dois, três. Introduzo a agulha aqui e faço um baixíssimo. Duas correntinhas. Gente, eu diminuí, olha, primeiro aqui eu tirei as correntinhas, nesse eu coloquei uma e nesse duas, tá? Porque eu achei que tava ficando muito embabadado, né? No caso, aí se a pessoa tiver bastante busto, pode deixar, como eu ensinei. Agora aqui eu faço duas correntinhas, tá? Venho aqui, conto, uma, duas, três. Na terceira eu faço um baixíssimo. Caminho novamente com três pontos baixíssimos. Agora eu faço três correntinhas, tá? Então aqui foi nenhuma, aqui foi uma, aqui foi duas e agora três. Novamente faço o lequinho. Duas correntinhas, e faço leque sobre leque. E assim, gente, vocês podem. Uma, duas, três.
Vocês podem ir fazendo até a altura que vocês quiserem. Eu vou parar por aqui, que eu acho que já tá bonito, vamos ver. Olha que lindo. Acho que eu vou fazer mais um pouquinho, tô gostando da brincadeira aqui. Olha que lindo, gente, que tá ficando. Então, agora, vou fazer mais uma, vamos ver. Como eu tô fazendo junto com vocês, eu não fiz nenhum ainda. Então, para mim também é uma experiência nova. Uma, duas, três. Agora eu faço quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Viro o trabalhinho. E novamente aqui dentro, olha, faço mais um lequinho. Duas correntinhas e mais três pontos altos. Agora que eu fiz quatro, né? Uma, duas, três, quatro correntinhas, conto um, dois, no terceiro, eu faço um baixíssimo. Eu acho que aqui já tá bom, tá? Eu vou parar por aqui, que eu acho que tá legal aqui, ó. Não precisa muito, a moça não quer muito fechado, que ela vai usar no carnaval. Vou desmanchar aqui que puxou. Então, aqui, olha, a gente encerra com baixíssimo, faz uma correntinha. Não, gente, aqui por ser o último, a gente pode fazer assim, olha. Aqui a gente sobe três correntinhas ao invés de duas, né? Ó, tô fazendo junto com vocês. Faço um picô pra ficar igual lá embaixo. Agora sim, ó, faço mais três pontos altos. Um, dois, três, quatro. Gente, eu tô fazendo assim da minha cabeça, tá? Ela não deu nenhuma referência, nada. Ela falou que ela queria um top parecendo um biquíni. Então, é o que eu tô fazendo. Aqui eu faço. Olha que lindo que ficou. Aqui eu vou esconder essa. E aqui, gente, na pontinha, olha de onde amarra atrás, eu coloquei uma continha, ó. Ficou bonitinho para amarrar, fica penduradinho. Aqui eu tentei colocar, mas eu não consegui, porque o buraquinho dela é muito, muito apertadinho. Gente, agora eu vou colocar o bojo, que é igual ao o bojo que eu coloquei no último cropped que eu fiz, tá? É só ir lá no cropped neon, acho que é amarelo, amarelo neon, e ver como que eu fiz com o cropped. Eu não vou ensinar, porque é só ir lá e dar uma olhadinha como eu fiz, tá bom?